A redução da jornada de trabalho em debate no Congresso Nacional ganhou as ruas e as redes sociais. O fim da jornada 6x1, em que o empregado tem um dia de folga para cada seis dias trabalhados, ganhou força com uma proposta de emenda à Constituição apresentada na Câmara dos Deputados no dia 1 de maio de 2024. Entendo o que pode acontecer para a classe trabalhadora e para os empresários caso a proposta seja aprovada. Direito ao trabalho digno é assunto de cidadania, e é sobre isso que eu converso agora com a presidente da Associação Brasileira da Advocacia Trabalhista, Elise Ramos Correia. Elise, bem-vinda ao programa Cidadania, obrigado pela sua presença no estúdio da TV Senado. Eu quem agradeço pelo convite, obrigada. Está bem em pauta. Então vai ser ótimo conversar isso com vocês. Então vamos começar explicando, Elise, as regras atuais. Né? A Constituição ela define uma, um limite da jornada de trabalho e a gente tem a consolidação das leis trabalhistas que também trata do assunto. Queria que você dissesse para a gente primeiro, hoje qual é a jornada de trabalho máxima permitida no Brasil e quais são as regras estabelecidas na nossa legislação. Então, hoje a Constituição, no artigo 7o, ela trata da jornada máxima de 8 horas diárias e 44 horas semanais. Né? A CLT também vai no mesmo entendimento, que são 8 horas diárias e 44 semanais, não podemos se extrapolar isso, né? No máximo duas horas extras diárias, né? que aí são horas extraordinárias. Mas a jornada legal são 44 semanais. E uma coisa que tem chamado muita atenção é porque tratam da jornada e da escala. Porque a Constituição, nem a CLT, ela trata sobre escala, né? Que, aí é, que vai essa exatamente essa escala de 4 por 3, 5 por 2, 6 por 1, né? 12 por 36. Essa Mas... parte da, da escala, ela é definida por acordo, coletivo, é por setor? Como é que funciona a à luz da legislação é, é a definição dessas escalas, o que está dentro da lei e o que não está. Então são contratos individuais ou os contratos coletivos, né, é, que normatizam a questão da escala. Então geralmente o comércio é, a, maior, a maior parte, na verdade, dos trabalhadores, eles trabalham na jornada hoje 6 por 1. Né? Saúde, vigilância, algumas categorias especiais que acabam trabalhando com a jornada 12 por 36, né? Mas o habitual hoje é a seis por um ou a cinco por dois, né? Que você trabalha cinco dias e folga dois ou trabalha seis e folga um, né? Mas sempre limitado ao máximo de 44 horas semanais. Exatamente. Bom. A PEC, ela ganhou o apelido da PEC 6 por 1 é o que está sendo falado, o que está colocado nas redes sociais, mas, na verdade, a proposta de emenda à Constituição que foi apresentada na Câmara dos Deputados, ela é um pouco mais substancial na redução da jornada de trabalho e propõe uma redução para 4x3, que a gente teria, a sexta-feira seria um novo sábado, né? seriam quatro dias de trabalho e três dias de folga. A proposta de emenda à Constituição, o caminho escolhido para mudar essas regras, para a redução da jornada de trabalho via emenda constitucional, é mais interessante do ponto de vista da construção política do direito? É, ou seria mais interessante? Para os trabalhadores, buscar essa redução via consolidação da lei, das leis do trabalho? Então, pela PEC, né, pela Emenda Constitucional, seria muito mais sólida né, a questão da, da, dessa alteração. Até, primeiro, porque a, se alterar uma, a, uma Constituição é muito mais difícil do que alterar uma lei ordinária, que seria a CLT, né? Então, assim, já começa por aí. Segundo, que se a, fosse alterado só a CLT, que ela fizesse alteração de, de jornada para a gente ir para 36 horas... Isso muito provavelmente iria bater no Supremo é, com a alegação de inconstitucionalidade, porque como é que a CLT, ela normatizaria 36 horas e a Constituição 44, entendeu? Então, haveria confrontos e, e seria uma lei inconstitucional. Então, realmente a, a questão da, de, de alteração via PEC ela é muito mais fortalecida. Ela teria uma garantia maior de direitos Sim. dos trabalhadores se aprovada pela Constituição. Sim, da mesma forma, quando também traz a questão do. Muita gente tem trazido, até o ministro do Trabalho, ele já trouxe a questão da, da alteração é, por negociação coletiva, né? mas a negociação coletiva também, é, é, ela também ela se altera né, anualmente né? então, ano a ano. Então, pode ser que esse ano a, a uma determinada categoria conseguisse aquela alteração da jornada é, de 36 horas, né? Mas não há garantia que nos próximos anos é, essa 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 jornada também permaneceria, né? De 36 horas. Então assim teria que ser uma construção anual e não uma construção é, é, para sempre, né? A reforma trabalhista de 2017 privilegiou justamente esses acordos coletivos para diferentes é, discussões em termos de direito do trabalho. Uma das mudanças que a, a reforma trabalhista trouxe também foi a retirada né, da obrigatoriedade do, é, do imposto sindical, chamado imposto sindical, da contribuição sindical. Isso enfraqueceu, obviamente, a, os trabalhadores, né, os coletivos de trabalhadores e desmobilizou, de certa forma, a classe trabalhadora. Sim. Nesse cenário, você acredita que a reforma trabalhista, ela atrapalha, por exemplo, atrapalharia uma mobilização dos trabalhadores, quer dizer, você vê a classe trabalhadora hoje com força suficiente para se organizar e conquistar um direito como esse, a redução da jornada de trabalho, por mobilização social, com, com peso político suficiente para pressionar o Congresso a aprovar uma eventual redução? Então, de fato, Marcelo, a questão da, da reforma trabalhista ter diminuído... É, profundamente o poder do, dos sindicatos é uma verdade, né? Eles, ele, os sindicatos foram absolutamente enfraquecidos com a falta da, das contribuições, é, e isso com certeza enfraquece toda a movimentação é, sindical dos trabalhadores para fazer um enfrentamento junto ao Congresso né, e aos seus parlamentares. Por outro lado, né, é, a gente vê que nessa nessa discussão da PEC é, da jornada de 36 horas ele é, ela abrangeu e abarcou os movimentos sociais, né? Então assim ela ela Passou só, ela passou da... Transcendeu. Ela veio agora também com os movimentos, aquele VAT e, e, e vários outros movimentos sociais, é, fazendo pressão nas redes sociais, inclusive, para que os parlamentares né, pudessem, é, possam fazer e acolher essa, essa proposta de emenda da Constituição, né, de alteração da jornada. É, o VAT é a Vida Areia do Trabalho, né, o movimento que foi iniciado no Rio de Janeiro, justamente por um balconista de farmácia, né, uma categoria que trabalha trabalha seis por um e que se revoltou num dia em que ele foi chamado a trabalhar no dia seguinte ao dia da folga, um pouco mais cedo. O vídeo dele viralizou e foi a partir daí que veio a ideia da proposta de emenda à Constituição, que ganhou o apelido de proposta né, do fim da jornada seis por 1. Um porque é o que propunha esse, então, balconista, hoje vereador pelo, pelo Rio de Janeiro, o Rick Azevedo. Agora, uma parte da, da força de trabalho brasileira, cerca de 38%, está na informalidade. A gente tem mudanças que estão acontecendo, que estão acontecendo no mercado de trabalho, como os plataformizados, né, os motoristas de aplicativo, né, um, muitos trabalhadores hoje são microempreendedores individuais e essas pessoas não seriam é, imediatamente atingidas por uma mudança na legislação, por uma mudança que da Constituição reduzindo a jornada de trabalho. Como você vê essa, com essa organização, com essa configuração da nossa força de trabalho, a possibilidade de, aí eu vou meio que repetindo a pergunta, né? De é, a classe trabalhadora conseguir conquistar esse, esse direito pela via política, por manifestações, enfim, é, como foram feitas em outros momentos do passado, né? A própria conquista do 13, é, no momento em que os sindicatos eram fortes, que tinham ali greves, uma organização muito forte. Nesse contexto de, do, do, do mundo do trabalho hoje, você acha que? Tem a possibilidade, por exemplo, de adesão dessas categorias que não estão, fazem parte da, diretamente das regras? Eu acredito que seja que seja uma boa um bom para uma boa chamada para você é, agregar a esses, esses trabalhadores hoje que não estão não são seletistas que não têm carteira assinada né porque muitos inclusive eles dizem que não tem carteira assinada e não querem porque não tem tempo porque exatamente é uma jornada extenuante e acabam que não tem o um tempo para levar o seu filho no, na escola a sua esposa no médico acompanhar enfim, não, não pode tirar um tempo para ele, que seja o ósseo que, se, que, que, que seja. Né? E, e eu acredito que essa jornada 3x4 ou 4x3, 4x3. É, ela seja ela se, ela se venha como uma, um benefício, né? inclusive para trazer os informais para a formalidade. Né? Então, assim, porque eles vão ter os mesmos direitos daqueles seletistas, que, que é o salário no final do mês, o décimo terceiro, FGTS, INSS, enfim, né, A, todas as, as contribuições eh, trabalhistas vão estar garantidas, asseguradas e ainda por cima eles vão ter o tempo também para poder fazer daquilo que da forma que achar melhor. Né? Você acha que você pode desencadear um movimento pela volta da, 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 do, da, dos elitistas, né, pela volta da formalidade? No mercado de trabalho? Eu acredito que sim. Eu acredito que é uma boa é uma boa, é uma boa chance de tirar muitos da informalidade e trazer eles para a formalidade, à luz da formalidade. Então, assim, é, com essa flexibilização do, do tempo, né? Então, assim, a pessoa, o trabalhador, ele terá como dispor melhor do seu tempo, que é a grande reclamação é, com razão dos trabalhadores. Então, eles, eu acredito que eles realmente. Eles Tenham o que agora é, seria uma balança que ficaria mais equilibrada, né? É você ter tempo e você ter garantias trabalhistas, né? Isso porque hoje fica muito desequilibrado. Agora, uma proposta de emenda à Constituição como essa, se aprovada, ela é valer para todos os setores. E o mercado de trabalho é muito heterogêneo a gente tem diferentes setores indústria, farmácia, comércio. Uh, enfim, as áreas de tecnologia são áreas com necessidades muito diferentes, com formas de funcionamento também muito diferentes. No caso das microempresas e pequenas empresas, há uma, um temor de que essa proposta seja aprovada porque são empresas que tem, vão ter mais dificuldades para contratar mais pessoas e há reclamações, há uma preocupação por causa dos altos impostos e encargos sociais que são é, pagos pelo pelo empregador. Como é que você acredita que ficaria a situação para as micro e pequenas empresas no eventual é, aprovação? Pelo conhecimento que você tem das regras de trabalho, dos impostos, encargos, pesaria muito para a microempresa uma situação como essa. E completando a pergunta, o governo poderia Alguma margem do governo para fazer parte da solução, reduzindo, por exemplo, algum imposto ou algum encargo que não se refletisse em perda de direitos dos trabalhadores? Então, aí é que tem, eu acho que é uma grande falácia, né? porque na verdade o que onera uma empresa não são os encargos trabalhistas, são os encargos fiscais. Né? Tenta-se sempre colocar essa peste de que o trabalhador que é o grande é, peso de uma empresa com relação à questão financeira, sendo que o grande problema motor é de uma empresa é, na verdade, questões tributárias fiscais. Né? Então, não, não vejo é, que os encargos trabalhistas seja o ônus né, da, da de, um, de, um, de um processo de, de não contratação ou de não conseguir fazer essa alteração de jornada e na verdade na verdade se a gente for parar para pensar é, todas as alterações né sempre criam muito frisson né, em, em, pelo empresariado Principalmente, né? Então, assim, é, se a gente for antes da Constituição, éramos 48 horas, né? Na Constituição tentaram é, reduzir para 40, não conseguiram, foi, foi para o movimento do 44 horas semanais. Então, assim, também não tinha direito a 13º, ganhamos, o trabalhador ganhou o 13º salário, né? Vieram agora, assim, a, a questão das domésticas, as domésticas não tinham direito né, a FGTS, feriados, horas extras, né? Também foi feito um grande frisson de que é, isso é, geraria um grande desemprego, que as pessoas não contratariam e, e nada disso aconteceu. Né? Então, as pessoas precisam se adaptar, as empresas precisam se adaptar aos novos tempos. Né? É, e sempre quando há um peso aqui, né, vira um outro, outro para cá. Então, assim, é, nas domésticas, por exemplo, quando houve a questão da, dessa alteração e normatização da, da legislação das domésticas, o que, que aconteceu? Muita gente, final de semana, que almoçava né, em casa, passou a almoçar na rua, para poder. não tinha quem cozinhasse, passou a almoçar na rua. Fez o quê? Aumentou o comércio aumentou a, a contratação nos restaurantes aquilos Então, assim, é, tira um pouco daqui, mas coloca um pouco cá, entendeu? Acaba movimentando a é. economia. De fato, no caso do 13º salário, houve muita reclamação na, na época de que isso ia onerar muito, aumentar custos, que ia haver quebradeira das empresas, mas, no final das contas, o que houve foi injeção de capital, né, de isso. dinheiro na economia e isso acabou gerando né, um efeito positivo para a economia. No caso de uma eventual Aprovação dessa jornada 4 por 3 você acredita que isso, ao invés de gerar quebradeira ou todos esses problemas que estão é, sendo alardeados pelos contrários à proposta, isso teria impactos positivos para a economia e para a geração de empregos? Eu acho que só teria impactos positivos para a geração de emprego e para a economia. Eu acho que se, a gente viraria um círculo, né? é, teria, teria mais. mais é, mais empregos, as, as pessoas teriam mais condição de renda, o comércio é, se movimentaria e faria com que houvesse mai maior demanda de trabalho e assim iria, né? então assim um, um motor de que, de que com certeza faria uma geração de, de empregos maior. Eu, eu acredito nisso. Existe uma outra proposta de emenda à constituição que já estava tramitando na Câmara dos Deputados, ao que me parece essa proposta inclusive foi retirada para que a proposta atual ganhe mais força e essa proposta ela propõe também uma redução da jornada de trabalho mais de forma escalonada ao longo do tempo inicialmente dez anos e depois esse período de adaptação passou a ser negociado na sua opinião e com a sua experiência junto né, ao direito do trabalho você acredita que essa proposta seria um bom caminho para se conseguir a redução da jornada de trabalho, permitindo aos dois lados, né, empresários e trabalhadores, uma adaptação e assim é, evitar os, os problemas que estão é, sendo colocados como obstáculos à aprovação da, da proposta. Eu acredito que essa, essa essa PEC que foi apresentada, ela é a 221, eu acho, né, de 2019, se eu não me engano ela dava um prazo de 10 anos para as empresas se adaptarem. Sim. Eu acho que é um prazo muito longínquo. Né? Como, como volto para a questão da, da, das leis da, da lei das, da lei das, lei das, das domésticas... domésticas que ela simplesmente, eh, na hora que ela entrou em vigência, eu acredito que tenha sido aí seis meses da publicação à sua vigência, eh, pronto, passou a se efetivar e, e aconteceu. Né? Eh, houve muita movimentação, dizendo que, como eu disse anteriormente, que eh, aumentaria a, o desemprego, as pessoas, eh, havia, haveria demissão em massa, e nada disso aconteceu. Então, assim, eu, eu não acredito num... Pra prazo muito longo para a aplicação de uma legislação. Eu acredito que é, ela passou, tramitou, publica-se e cumpre-se. Né? É, os defensores do liberalismo usam muita a expressão da mão invisível do mercado em alusão ao economista Adam Smith. Você acredita que essa mão invisível do mercado, que muitas vezes é usado como justificativa para que a oferta e demanda se autorregulem, preços de mercado, menor intervenção do Estado, você acredita que... Essa mão invisível iria solucionar a adaptação a uma nova regra na jornada de trabalho? Eu acredito que não sei se é a mão invisível, mas eu acredito que é, a, a necessidade de cumprimento com uma fiscalização efetiva né, do Ministério Público do Trabalho, eu acredito que haveria, e dos sindicatos também. Né, eu acredito que haveria um cumprimento efetivo da, dessa jornada nós recebemos aqui no Cidadania um pouco antes de gravarmos essa entrevista a ministra do Tribunal Superior do Trabalho Delaíde Alves e falamos também sobre essa questão da redução da jornada de trabalho especialmente sobre a perspectiva feminina né? a mulher ela hoje está no mercado de trabalho é grande parte da força do mercado de trabalho também do, do eleitorado e ainda tem a chamada jornada tripla de trabalho né? nessa perspectiva você acha que para as mulheres uma redução da jornada de trabalho teria efeitos positivos também no mercado. Eu acho que teria uma grande adesão do público feminino à aprovação dessa proposta. Sem sombra de dúvidas, porque hoje a mulher é o motor da, da maioria das casas, né? Então é ela que movimenta a, é a matriarca, né? Então com certeza. A, a, a haverá uma adesão é, enorme da, das mulheres, porque a, nós hoje temos tripla jornada, não temos mais dupla jornada. Né? Então, assim o que a gente fala hoje realmente é uma jornada é, que vai muito, muito além de casa e trabalho. Né? Então, é, com certeza a adesão vai ser em massa. Hoje, o tempo, na verdade, é, a nossa, é o nosso bem mais valioso. Né? É, não à toa que falam que time is aí né? então assim realmente é, tempo hoje nos custa muito é muito caro né? é, é engraçado Marcelo porque isso inclusive no direito consumerista né? no direito do consumidor é, o nosso tempo ele já custa você vai a, o, o direito comum ele já é, ele já onera, ele já ele já condena quem te faz perder tempo. Né? Então, se você ficava na, na, nas filas do banco por muito tempo, você e o banco não cumpria, deixasse você mais de 30 minutos no, numa fila, você é, tinha direito a ser ressarcido pelo tempo que você ficou, gastou naquele banco. né? Então, para você ver hoje como o tempo, hoje é realmente a nossa, o nosso, um dos nossos bens mais valiosos. Né? A jornada 4x3 tem sido experimentada em vários países do mundo. Na Inglaterra, várias empresas estão, é, já iniciaram esse, essas experiências. Em Portugal também foi iniciado com 41 empresas fizeram é, voluntariamente a adesão à jornada de trabalho 4x3. E aqui no Brasil também algumas empresas já vêm testando essa nova forma de relação do trabalho. Os. Resultados têm sido positivos e grande parte dessas empresas está mantendo o que começou como uma, uma experiência. Quais seriam os grandes ganhos para os trabalhadores, por exemplo, na questão da saúde mental, que é um dos problemas apontados como um dos problemas graves aqui no Brasil? Né? O país ele tem o um índice elevado do chamado burnout, que é justamente causado por esse excesso de trabalho, que há tempos atrás poderia ser comparado aquelas lesões por esforços repetitivos, né? na época em que éramos mais indústria e menos serviços, menos tecnologia como, é, como somos hoje. Quais seriam esses benefícios, na sua opinião, em termos de saúde do trabalhador e como isso se refletiria na economia? Eu acompanhei algumas pesquisas né, nesse sentido e esses experimentos eles têm demonstrado é, 100% de êxito. Eles colocam, inclusive, a escala 100-80-100 sem né, de salário, sem né, redução de salário, 80% de escala e 100% de produtividade. Então, a produtividade continua elevada, mas eles têm tempo para poder fazer aquilo que querem e isso, como eu tinha dito, tempo hoje é o maior bem, né? Então você coloca um tempo livre para você é, se harmonizar, seja emocionalmente, fisicamente, mentalmente, né? Que as doenças hoje do trabalho, como você bem colocou, elas são elevadíssimas, então a, os afastamentos são muito grandes, seja por por ansiedade por estresse, por depressão, então assim são inúmeros afastamentos. É, só, acredito eu que isso só vai trazer ainda mais ganho, porque um, um trabalhador saudável, né, ele produz mais, produz melhor e não é só saudável, é um trabalhador saudável e feliz. Uma pesquisa realizada pelo Data Senado mostrou que 40% das pessoas entrevistadas Utilizariam o tempo livre, caso a jornada de trabalho fosse reduzida para quatro por três, ou qualquer redução de, de jornada de trabalho que fosse aprovada. 40% das pessoas usariam esse tempo para ficar com a família. Essa, esse resultado da pesquisa pode ser o elemento que conseguiria unir em torno dessa proposta, que nasce de um partido de esquerda, seria um partido bem à esquerda né, no espectro político brasileiro, conseguiria reunir também o centro e a direita, por ser uma pauta que hoje está em evidência também, que é justamente essa pauta da família, que entra na, na questão dos costumes e que tem dividido os dois lados políticos, entre esquerda e direita. Esse fator, o resultado dessa pesquisa, pode ser o catalisador de uma reunião. De direita e esquerda em torno da aprovação de uma eventual redução na jornada de trabalho? Eu acredito que seja mais um fator né? a, a questão da, de estar em família, né? estar com sua família, ela seja mais um fator de união. Mas, realmente, hoje a, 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 esse mote está muito, muito alto, a necessidade de você ter tempo à disposição, realmente, ele está ele, ele latente na, na população. Então, acredito que não só. É, é como eu falei, o, o impre, até o empresariado, ele ele quer o seu empregado feliz, porque seu empregado, ele produz mais, ele rende mais, ele se licencia menos, ele fica menos tempo afastado né, do, da, é, por conta de doenças. Então, assim, realmente é, é, é uma união de conjuntos e, e, e um aumento na economia. Então, eu não vejo como isso não, não favorecer é, uma pauta de esquerda e de direita. Eu falei no começo da entrevista: direito ao trabalho digno é assunto de cidadania. E agora eu pergunto para você, na sua opinião, nas suas palavras, o que é cidadania? Cidadania, para mim, é a expressão da democracia. É uma composição de direitos e deveres. E nisso a gente pode colocar direito ao trabalho e direito ao lazer. Bom, Elise Ramos Correia, presidente da Associação Brasileira da Advocacia Trabalhista, muito obrigado mais uma vez pela sua presença, pelo seu tempo e pela sua entrevista. Obrigada a você. E eu agradeço também a você que acompanha a programação da TV Senado. Assine o canal da TV Senado no YouTube, ative as notificações e acompanhe toda a produção do Poder Legislativo diretamente da fonte. Na TV Senado, Democracia Todo Dia.